Olá, meus amores, Pró-Maria de volta aqui para vocês, né, no nosso momento juntinho, sempre lado a lado, nosso momento de conhecimento, mais uma aula, não é isso? Não esqueçam de passarem lá no YouTube, curtir, comentar e compartilhar, né, os nossos vídeos, né, de dar, né, like, né, lá no Instagram, né, seguir a nossa página lá no Instagram, a página da Seduc, na nossa página aqui do terceiro ano, terceiro não tem página mais a página da Seduc. E também se inscrever no canal do YouTube e ativar o sininho né, das notificações. Vamos começar nossa aula. A Pró vai trazer aqui o slide. Não esqueçam né, de arrumarem aí o ambiente de vocês, postura, colocar o caderno, o lápis. A Pró está sempre dizendo isso aqui para vocês, porque é importante que mesmo vocês estando aí, né? Assistindo a aula na casa de vocês, é importante que vocês organizem todo o espaço e reservem esse momento, né, para a aprendizagem. Então, vamos lá, vou colocar o slide aqui para vocês agora. Deixa aparecer aqui, nossa aula de número 135. Já botei, só guardar o slide, temos to... aí, pronto. Características dos animais, né? Medidas padronizadas de comprimento e massa. Né? Inclusive, até já falamos aqui sobre algumas medidas e tal, mas vamos focar aqui, né? Que hoje é a nossa aula de número 135. Faltam aí 15 aulinhas, só isso, só 15 aulas para nossa aula de número 150. Nossa área de conhecimento interdisciplinar, matemática e ciências da natureza. pra maria aqui para vocês, o meu terceiro ano lindo, maravilhoso. Tá, mas vamos discutir aqui sobre o tema da nossa aula. Características dos animais, né? Obviamente cada animal possui aí as suas características. O corpo, né? Se vai ter pena, pelo, escama, né? Se tem quatro patas, se voa. Então cada animal aí possui o quê? A sua característica. Assim como o homem também possui as suas características, não é isso, né? Lembra que a gente falou sobre diversidade e respeito? É sobre cor de pele, cabelo, né? tom de voz, como a pessoa se comporta. Então, isso são quê? características também, mas características do ser humano, que é um animal racional. Por quê? Porque ele pensa, raciocina. E vamos falar também sobre medidas padronizadas de comprimento e massa. O que é uma coisa padronizada? Né? É. Que segue um padrão. Né? Que em qualquer lugar que você for, você vai saber ao que aquilo ali está fazendo referência. Mas em outras aulas aqui, né, a PRO trouxe para vocês medidas né, de massa, de capacidade, que eram que não convencionais. Não foi isso? E aí a PRO falou: olha, pode usar xícara, pode usar né, é, pitada. Ainda falei assim: olha, pitada, isso aqui é meio que. É, é, vai depender muito, porque pode ser maior, menor, né? Então existem aí as medidas não convencionais e as medidas padronizadas. Como nós já falamos sobre as medidas não convencionais, hoje aqui a nossa aula será sobre medidas padronizadas. E vamos lá, né? Que eu sei que tá todo mundo curioso. Bom, primeiro eu trouxe algumas perguntinhas para vocês. Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Bom, eu tenho 15 anos porque assim sou jovem. Eu aqui é água, sabe? Eu bebo bastante água e aí a juventude ficou em mim. Então, quantos anos você tem? Você acha, né, que você mudou ao longo do tempo? É né, quando você era bebezinho, até agora, né? Mudou alguma coisa? Mudou tamanho? Hum, cabelo? O que é que mudou? Mudou alguma coisa? E quais mudanças, né, aconteceram com você desde quando você era apenas um bebê até o momento presente, né? Mudou o quê? Vamos pensar aí. Ah, pró, mas eu não tenho foto. Eu não tenho foto, eu não tenho como saber, né, como que era, né? Quais essas mudanças e tal. Então, tipo, como você não vai lembrar, né? Porque a gente não lembra do jeito do que a gente era bebê, o que, que você pode fazer? Pedir ao seu responsável para te contar como você era quando você era bebê e começar ó, a pensar e pensar, pensar, pensar e chegar aí, né, à conclusão. Bom, essas mudanças aconteceram em muito ou pouco tempo? Você acha que dormiu, acordou e já estava um pouco maior, o cabelo já tinha crescido, ou essas mudanças elas aconteceram, né, de uma forma mais lenta? bom é só olhar aqui a para Maria quem tiver curiosidade né dá uma olhadinha no primeiro vídeo aí do ano letivo de 2020 né e percebam que eu estou bem diferente é só olhar também a foto do início aqui né a foto do Card que é quando a para Maria aparece e o cabelo da para Maria está um pouco tá mais curto porque o tempo passou então se assim, nesse período de tempo do início das nossas gravações até agora para Maria mudou muito né algumas mudanças né, com, com, com relação à, à postura, à fala, mas fisicamente eu mudei. E vocês? Né, mudaram de quando começou essa pandemia até agora? Mudaram, mudaram em quê? Né, cresceram, emagreceram, engordaram, mudaram o estilo, mudou o quê? Né, porque o ser humano está sempre mudando, sempre mudando, sempre mudando, mudando, muda uma coisa, muda outra, mas essas mudanças elas não são assim. Né, nos estrala os dedos e tá acontece elas precisam de um tempo Ah, eu posso chegar no salão e cortar o cabelo e mudei beleza você pode cortar mas para ele crescer outra vez vai levar um tempo não vai então né existem aí é, vários tipos de mudança tá bom todos os seres vivos passam por duas etapas da vida que é o nascimento, que é justamente a chegada, que é o começo, e a outra é a morte, que é quando ela se encerra. Então, a vida ela tem o nascer e o morrer, que são as duas certezas que a gente tem, que a gente nasceu e que vamos todos né, morrer. O período entre o nascimento e a morte varia bastante, né? De acordo com a espécie e diversos outros fatores, como por exemplo a qualidade de vida. Então, por isso que nós aqui, né, terceiro ano, estamos sempre. Ó, oh, procurando nos cuidar. É, a academia, esse povo daqui é tudo, tudo fixe, né, gente? O pessoal vai pra academia, tem uma alimentação saudável, justamente para que, né, esse espaço entre nascer e morrer, a gente, seja bem grande. Né, então, é importante a gente cuidar o okay, que Da nossa alimentação, né? Cuidar também, né, do nada de estar tá traquinando, fazendo coisas, né, é, erradas que colocam aí em risco a vida de vocês. Certo? Então vamos lá. Bom, a gente estava falando aí sobre o ser vivo, né? Sobre o homem, né? E é entre os seres vivos, que de modo geral todo ser vivo ele nasce e morre, né? Não necessariamente só e somente só o homem, os seres vivos de modo geral. Mas temos alguns seres vivos, né? Que obviamente vão ser alguns não. Os seres vivos eles são diferentes uns dos outros e esse nascer e morrer aí depende muito, né? Então, por exemplo, os camunongos né? Costumam viver não mais que quatro anos. Segundo Provânia, quando ela viu isso aqui, ela disse: Eu não sei para que ele quer viver tanto. Sinto que tem alguém com medo aqui dos ratinhos. Camundogo, para quem não sabe, são ratinhos. E aí, Provânia disse: Eu não sei, gente, por que ele quer viver tanto. Sinto medo na pessoa, né? Bom, já os gorilas geralmente não ultrapassam os 40. E os seres humanos não ultrapassam os 120. né? E aí, a gente vai ter as pessoas que, obviamente, possam ter é, ultrapassado, que são os recordistas. Então, a mosca, que é um ser vivo, vai ter né, o período de vida dela, o cachorro, o gato, cada um vai ter o seu tempo de vida, que é esse intervalo entre nascer e morrer. Então, isso vai depender de um ser humano para outro. Então, a gente já tem aí uma característica: né? o ser humano são 120, o camundongo, 4 anos, o, o gorila, 40. E assim a gente vai né, aprender. Bom, costumamos considerar que a vida humana está dividida em fases, né? A forma de divisão vai variar bastante, né? Mas geralmente ela é feita assim, conforme a imagem, né? Criança, adolescente, adulto e idoso. Então, basicamente essa aí, né, É a ideia que a gente tem sobre o que essa divisão aí da vida humana, né? A falar falou aqui que o máximo é o quê? até então 120 mas não sei se se é realmente o limite se tem alguém aí que já conseguiu ultrapassar a marca aí dos 120 mas né a nossa divisão básica é o seguinte criança adolescente adulto e idoso eu adolescente totalmente né jovem ó. então vamos lá seguindo primeiro vamos falar sobre a infância né a infância é a fase, gente, que vai desde o nascimento até os 11 anos de idade. Ela é um período de muita né, aprendizagem e novidade. É nesse período aí né, que acontecem muitas das descobertas de vocês. Né? E aí, nesse período de descobertas, né, de se descobrir o um mundo à nossa volta, né, você começa também a se relacionar com as pessoas, que foi uma das grandes dificuldades do nosso período pandêmico. Por quê? porque não tínhamos essas relações interpessoais, eu não convivia com outras pessoas, eu passava a maior parte do meu tempo aonde em casa, né? Então na infância é pelo que a gente descobre. Olha quando da nossa aula, né? Tivemos uma aula falando sobre língua falada, né? É na infância que a gente tem aí né? o desenvolvimento da fala, que a gente aprende a falar, depois a gente aprende a escrever, a contar. Então, tudo isso aí são descobertas que a gente tem exatamente nesse, normalmente, nesse período. Não quer dizer que se você não aprendeu nesse período que você não vai aprender mais, não. Aprende sim, mas normalmente a maioria, né, quando tem aí o acompanhamento devido, aprende aí nessa fase, essas coisas que a Pró falou. A gente aprende muita coisa, né? Aprende sobre filmes, sobre TV, sobre aparelhos, sobre celular, internet e várias outras coisas. Bom, é nessa fase que começamos a falar e a andar. Geralmente iniciamos os estudos, né? Aprendemos regras e limites. Então vocês já sabem aí, né? O que é certo, o que é errado, o que pode ser feito e o que não pode. Né? Bom, nessa fase aí somos bem dependentes de nossos pais e ou responsáveis. Então a gente depende. Lembra quando a prova sempre fala assim: olha, é, a tesoura aqui tem ponta. Né? Mas a Pró-Maria é adulta e temos também outros adultos aqui na sala. No caso de uma criança, ela não pode, né? que está aí na fase da infância, ela não poderia utilizar aquela tesoura porque ela precisaria do auxílio aí, né? de uma outra pessoa, né? porque ela ainda é dependente, ela pode se machucar. Então, nessa fase, você não pode ir para a cozinha, você não pode mexer com faca, você não pode mexer com ferro elétrico, você não pode sair sozinho. Porque você tem o que? Um responsável. Então vamos lá. Adolescência. Eita! É na adolescência, né? Que aí costuma ir até dos 12 aos 20 anos de idade. Isso também vai depender muito aí é, da pessoa, é do estudioso, do pesquisador. Né? Nessa fase ó, ocorrem muitas transformações no corpo e, ó, na nossa mente. Né? Bom, nas meninas, o seio se desenvolve o corpo se apresenta mais arredondado, o quadril, né, tem que se apresentar mais largo e surge então a menstruação, né, que é o corpo da mulher, da menina se preparando para já para a fase adulta. Bom, e, né, obviamente não só as meninas, elas têm essa mudança aí no corpo, né, os meninos, a voz começa a engrossar e algumas vezes no início dessa mudança ela pode aí se apresentar desafinada. Então os cantores aí adolescentes, eles precisam de todo um acompanhamento, justamente porque a, a voz aí dos meninos, né, tem é, sofrem aí com essas mudanças no período da puberdade, que é o período da adolescência. Nos garotos, né, também podem surgir pelos no rosto, formando barba e o bigode, né? Então, a adolescência aí tem as transformações do corpo, mas Aí vai a, a, a pessoa continua o que? Crescendo e essas transformações elas também vão acontecendo. Bom, na fase adulta, né? Consideramos né, que a fase adulta se inicia aos 21 anos de idade. Né? Aqui as mudanças que ocorrem na adolescência já se estabilizaram e a responsabilidade aumenta bastante. Por quê? Né? A fase adulta, né? Pô, desculpa, deixa eu só voltar aqui. Porque as responsabilidades aumentam. Porque na fase adulta aqui, as pessoas casam, têm filhos, né? começam aí a adquirir coisas, carro, casa, né? bens, compram móveis, mas. Se a pessoa está na fase adulta e ela ainda não adquiriu essas coisas, está tudo bem também. Não quer dizer que, porque você chegou na fase adulta, que você precisa ter filhos. Isso são decisões que cada um vai ter quando chegar aí nessa fase. Então, tem pessoas que desejam algumas coisas, outras que não. E aí, você vai amadurecer quando você estiver saindo da adolescência para fazer adulta, porque agora é a hora que você tem que tomar as suas decisões. E aí, você não tem mais o seu responsável para tomar as decisões por você e para te aconselhar e para te ajudar. Porque agora você é o responsável por você. Então, tipo, a Pró-Maria agora ela é responsável, gente, por ela mesma, tá? Então, é complicado porque você precisa estar né, tá o tempo inteiro revendo as suas decisões, pensando, revendo não, mas pensando sobre as suas decisões, né? Sobre as coisas que você vai fazer e sabendo que ali agora é você que tem que saber o certo e o errado. Que você, você, tem sim, pai, mãe, no meu caso, né? Pai, mãe, uma família, meus tios, minha tia que me criou, né? Porque eu sou privilegiada que sou uma pessoa com três mães, né? Então, é, tudo isso, na verdade, é um grande suporte que eu tenho, mas no final das contas, só eu que tenho que tomar as minhas decisões. Então a fase adulta, gente, é é uma fase complicada. Se assim, às vezes a gente deseja voltar lá para a infância, a gente não consegue, né, Provânia? Dá vontade. Assim, principalmente quando as contas para pagar chegam, viu, gente? Aí a gente fica bem triste, pensando assim, Ai, eu queria ser criança, mas... Ai e a velhice, né, que é também chamada aí de terceira ou melhor idade. É aqui ou um pouco antes que os cabelos começam a embranquecer. No meu caso tá sendo um pouquinho antes, viu? A pele se apresenta mais enrugada. Essa, né? Essa é a fase em que as pessoas apresentam, em que a pessoa apresenta mais experiência de vida. Por quê? Porque ela já passou pela infância, ela já passou pela adolescência, ela já chegou na fase adulta e quando ela chega na velhice, né, que é uma pessoa idosa, ela já viveu muita coisa, então ela tem experiência de vida. Então por isso que a gente fala, vamos ouvir aqui os mais velhos, porque eles já viveram bem mais que a gente, tá? E aí essas pessoas, mas elas podem o quê? Nos ensinar muitas coisas interessantes. Então eu amo ouvir as coisas que, né, meu padrasto aí, o marido da minha mãe, ele conta, porque ele, é, ele está aí na melhor idade, tá? Ele está na melhor idade, e ele ensina muita coisa, ele fala sobre muita coisa, porque Porque ele também já viveu muita coisa, tá? Então, vamos seguindo aqui. Bom, quando nascemos, né, nossos pais fazem um registro do nosso nascimento em cartório, comunicando ao governo que tiveram filho. Então, quando eu tiver, né, a a minha filha que eu já tenho nome viu para Vânia já tenho nome da minha filha é Isis vai ser Isis quando Isis nascer a Pró Maria vai comunicar né vai lá no cartório né e vai dizer vai comunicar ao governo olha Isis a filha da Pró Maria ela nasceu e aí nesse documento aí vai ter algumas informações né, exatamente sobre essa criança no cartório ficam registrados nossos dados como a cidade em que nascemos, a hora, o nome dos nossos pais e avós. Né? Ao fazer esse registro, é feita a emissão de um documento chamado de certidão de nascimento, contendo todos esses dados. Esse é o nosso primeiro documento. Só, gente, que nesse primeiro documento, né, contém algumas informações do tipo: o tamanho do bebê, o peso do bebê, você sabia disso? Lá na sua certidão de nascimento diz -o, a hora. Que você nasceu. Não diz só a data, diz a data, a hora e diz o seu tamanho. Então é interessante também que você pergunte aí o seu responsável, né, com que tamanho você nasceu. Aí vai uma pergunta para pro, né? Será que essa medida vai estar na certidão de nascimento em metros ou em centímetros? O que é que você acha? Mas, né, é na certidão de nascimento que é essa primeira informação aí, né? É o primeiro documento de vocês já vem aí com uma característica, né? Dizer o peso e o tamanho de cada um. E é à medida que você vai, ó, vão passando-se os dias, você vai crescendo, crescendo, crescendo. A prova vai é fazer uma retomadinha aqui de conteúdo e a gente vai voltar para esse assunto aí da certidão, porque quando a gente fala aqui, ó, da certidão de nascimento, que a gente fala em centímetros e metros, essa medida aí, ela é convencional ou não convencional? E aí? É uma medida padrão ou uma medida não convencional? Pois é, na certidão de nascimento é utilizado o que Essa unidade de medida padrão. Por quê? A Pró trouxe até uma fita métrica aqui hoje, né? Que fita métrica. Bom, a fita métrica, né? Ó, em qualquer lugar do mundo, né, ela será uma fita métrica. E aí, se vocês olharem, eu trouxe a rosa, tinha outras em casa, mas eu trouxe a rosa, porque a rosa é rosa. E aqui ela possui os números, né? Cada um desses números aqui, ó, gente, são o quê? Os centímetros. Gostei desses uns, deixa eu botar pra cá. São os centímetros, ó, tá vendo? Direitinho aqui. Fazer igual as blogueirinhas. eu vou botar a mão aqui. Ó, a unha da Pro ainda. Pronto. E aí, né? Logicamente, alguém lá no hospital vai lá, faz a medição do bebê e diz: olha, nasceu com 50 centímetros, nasceu com 52 centímetros, olha só, nasceu com 48. E aí é uma medida o quê? Padrão. Porque em qualquer lugar que alguém pegar essa certidão, vai ter lá. Mas se eu dissesse, né? E você, não, vou medir esse bebê aqui com paus. Vou medir. A minha mão é pequena. Imagine só. Ah, a mão do médico, que é uma mão grande, né? uma mão maior, por ser uma mão masculina, na maioria das vezes. E aí ele mede lá e diz: Olha, a criança nasceu com três palmos. Né? Aí a mãe vai dizer assim: Olha, meu filho nasceu com três palmos. Digo, não, o médico está errado. Por que vai ter essa diferença? Porque a mão do médico era maior do que a mão da mãe. Aí a, né? a enfermeira diz: Não, calma, vou chamar. A pediatra, aí vem a médica pediatra. Vamos, a, a pediatra agora vai fazer a medição com palmos também. E aí a pediatra faz, diz, não, realmente, a mãe tá certa. Não tem três palmos, mas também não tem quatro. Tem três e meio, porque eu medi aqui com os meus palmos, é uma outra médica, e percebi que a medida é essa. Quando as pessoas vierem, né, a medida ela não vai ser exata, porque é não convencional. É uma estimativa, já com relação aos centímetros, né? Que a Pro trouxe aqui a fita métrica, não tem ah não! Se eu pegar minha fita métrica, a provanha pegar dela, para a Pro Suzana pegar dela, será a mesma, né? A mesma quantidade, né? De centímetros. Mas vamos lá. Bom, para medir a massa ou o peso de um produto, objeto ou de um ser vivo, utilizamos diferentes unidades de medida, né? As mais usadas são a grama e o quilograma. Mas obviamente, né? Que a gente precisa saber: existem balanças, a Pró trouxe hoje, né? Lembra dessa balancinha? Pois é. Essa balancinha aqui, ela é uma balança doméstica para alimentos, tá? E ela só pode pesar até 10 quilos. A Pró pode ser pesada nessa balança? Negativo. Se eu pegasse, por exemplo, um saco de cimento, eu poderia pesá-lo aqui? Também não. Então, olha só: aqui é convencionado, deixa a Pró ligar. Ó, oh, é convencional, é padrão, a medida padrão é o quilo e o grama, será quilo e grama né, em qualquer lugar que eu for. No entanto, quando eu coloco aqui na balança, eu tenho exatidão, eu tenho precisão, certo? E aí eu posso utilizar, dependendo, isso vai depender também, né? Eu posso utilizar essa balança aqui pequena para pesar coisas de até 10 quilos. Aí a Pró trouxe uma outra balança, trouxe da casa dela. Essa daqui já não tá lá tão limpa, por quê? Né? Porque João pisou na minha balança. Já não tava lá muito limpa, né? E a Pró também se agora. Bom, aqui é uma balança que pesa pessoas, né? A Pró acabou de falar porque João pisou nela. João veio aqui na minha sala para utilizar a balança. Então, aqui, essa balança, ela também tem um limite, que é de 150 quilos. Então, a Pró trouxe aqui duas balanças para vocês. Mas existem balanças aí que pesam, né? Mil quilos. Isso depende muito da. Balança. E aí, como é que eu vou saber que balança utilizar? Eu preciso ó, raciocinar. Se aquela coisa pode ser muito pesada, eu sei que eu não posso utilizar uma balança pequena, tá? É muito pesada. Eu posso tentar utilizar essa de pessoas aqui. Não é isso? Eu posso utilizar o mundo daquela igual a do açougue. Isso aí, eu vou fazer o quê? Ó, prestar a atenção. Por quê? É né? a balança, né? é o instrumento mais utilizado para medir a massa, mas existem aí vários tipos de balança. E aí eu preciso utilizar o meu raciocínio lógico para descobrir qual a melhor balança. Né? Então temos aí o quilograma, que é o quilo ou simplesmente quilo, é utilizado para nos é, referirmos à quantidade de feijão em um pote ou a massa corpórea de uma pessoa. Por isso que eu trouxe aí a balança de pessoas. Então vamos lá. Cada grandeza tem é, unidade de medidas específicas, né? Como a massa, por exemplo, que pode ser medida em gramas, como a Pro falou, ou em quilogramas. A escolha da unidade de medida deve estar de acordo com o que está sendo medido, como a Pro é, é, exemplificou aqui com relação né, aos tipos de balança. Isso também vale para a grandeza de comprimento. né? Por exemplo, eu quero medir, deixa eu botar aqui para vocês o tamanho dessa garrafa. Certo? Eu posso utilizar uma régua para medir, não posso? Não é isso? Mas eu quero medir, por exemplo, aqui o fundo do meu cenário. Eu vou utilizar uma régua, eu até posso utilizar, mas vai dar um trabalho. Mas aí o que, é que eu posso fazer? Eu posso, ó, utilizar o quê? Uma fita métrica. Por quê? Porque uma fita métrica, olha só, ela tem, se eu não me engano, um metro e meio, né? Então, aqui, ó. 150 centímetros, tá vendo? Ou seja, um metro e meio. Eu posso usar esse aqui que eu peguei da minha tia. O nome disso aqui é uma escala, né? Você vai, ela vai, ó. Você vai abrindo assim, né? E ela vai abrindo, né? E aí ela tem, deixa eu ver. Deixa eu dizer para vocês. Ela tem dois metros. Então a gente já aumentou aqui 50 centímetros. Ela já ficou um pouco maior, né? Isso. Ou se o espaço, eu percebi, não deu para utilizar essa. Eu posso utilizar uma trina, né? Aqui a trina que eu pretendo abrir quando eu conseguir. Deixa eu ver. Ó, tá vendo? Ela vem presa aqui com a trava de segurança. E essa trina aqui eu posso medir até 5 metros. Mas é só trina assim que existe? Não, existem outras trenas também, maiores, né? Ah, eu quero medir quilômetros. E aí a gente vai procurar um instrumento que te facilite a medir o quê? Quilômetros. Então vamos seguir. Bom, medir é comparar, gente, né, utilizando uma unidade como referência, não é isso? Então, olha, eu vou utilizar metro, centímetro, milímetro, certo? A Pró trouxe aqui, né, várias coisas para exemplificar isso para vocês. Que, ah, eu preciso medir metro, tá, tá eu posso usar, né, posso usar a escala aqui, que eu conheço o nome de escala, não sei se tem um outro nome. Eu acho isso aqui bem divertido, não é para brincar, tá, gente? Geralmente, isso aqui quem usa é. Tem muito pedreiro que usa isso aqui, tá? Isso aqui é a escala, eu posso utilizar como que ela funciona. São palitinhos, né? Cada palitinho desse tem em torno de 22 centímetros, mais ou menos. E aqui ela vai até 2 metros. Posso utilizar isso aqui para medir tipo 1 um metro, 4 metros, porque não é uma área tão, tão grande, tão vasta, né? Posso utilizar minha fita métrica, mas imagine só. Eu tenho que medir aqui do meu estúdio até a entrada do Maestro Miro. Imagine quantas vezes eu teria que colocar no chão a fita métrica. Mas aí, para facilitar, eu poderia fazer simplesmente o que O uso da treina. Por quê? Porque só aqui dentro eu tenho 5 metros, ó. E percebam que o material da treina, ó, tá vendo? Ela dobra, tá vendo? Mas ela, ó, volta. Então, a treina é um pouquinho arriscado porque, tipo, se você solta, né, de vez assim, ó, percebam que ela pode machucar vocês. Então, eu posso utilizar vários instrumentos para também medir a distância. Só que, para utilizar cada um desses instrumentos, eu também preciso estar atento a uma coisa bem importante. E que coisa é essa? Ao tamanho da minha área, né? Qual o tamanho do espaço que eu vou medir? Da mesma forma que eu tenho que estar atento ao peso, se é muito ou se é pouco, eu preciso também ficar atento. Eu não posso medir, tipo, 500 metros com uma régua de 30 centímetros. Eu não posso medir, né? Vou medir alguma coisa, centímetros. Coisa pequena, um lápis, por exemplo. Para que eu vou pegar uma trena, por exemplo? Deixa eu pegar aqui para vocês. Garrafinha de álcool, né? Para que, que eu vou pegar uma trena para medir uma garrafinha dessa de álcool? Faço para a trazer a trena dela para dizer que a minha garrafinha de álcool tem 15 centímetros de altura. Não preciso, isso que eu posso medir com a régua. Ah, não. Eu quero medir aqui. O tamanho da minha, dessa folha de ofício. Eu vou botar aqui uma treina. Não, gente, eu posso fazer isso com a régua. Então, eu preciso ter o bom senso, a priori, né? De, ó, vou parar aqui para pensar. Eu uso o quê? Né? Espaços pequenos, eu vou usar objetos para espaços, para medir espaços pequenos. Espaços grandes, eu vou utilizar o quê? Olha. Métodos e objetos ali que me permitam fazer essa medição de espaços grandes. A é espero que, que vocês tenham compreendido, né? Esse uso aí. Ah, é só rapidinho. Um metro, tá? Porque a gente vai utilizar aqui uma outra aula, ele possui quanto? 100 centímetros, não é isso? E, tá? Um centímetro aqui, ó, 100 centímetros é representado por cm. Né? E esses 100 centímetros, né? Porque cada centímetro tem 10 milímetros, eu transformo aqui, né? E eu vou ter esse mesmo metro aqui, ele vai ter o quê? Mil, ó, milímetros. Ó, o nome: milímetros. Então, um metro possui o quê? Milímetros, ó? Mil, milímetros, certo? E cem centímetros. Guarda essa informação que a gente vai utilizar na nossa próxima aula. Então, vamos lá? Bom, não esqueçam do que Lavar uma mão, lavar outra. Lavem as mãos, usem álcool em gel, usem máscara. Foi um prazer imenso estar com vocês. Um grande beijo aí no coração. Sinto-se todos abraçados e beijados. E até a nossa próxima aula.